Queridos amigos e amigas, a celebração da Santa Missa é uma dádiva, é uma oportunidade única, é o encontro do céu com a terra. No mistério da nossa fé, nós celebramos a cada missa a paixão, a morte e a ressurreição de Jesus. Como a celebração eucarística engloba tudo e todos, as intenções de missa, elas também sobem aos céus em cada celebração. E em cada missa nós também colocamos o nosso melhor. Colocamos também nossos dons, nosso viver, nossas saudades. Mas também a celebração eucarística é uma ação de graças. Nós temos muito a agradecer. Por isso, quando Jesus lá na última ceia, ele afirma: fazei isto em memória de mim, e com este mandato, dá para dizer, com esse pedido, nasceu a celebração eucarística, que depois, ao longo dos tempos, ela foi tendo uma organização, um ordenamento diferenciado, mas sempre existiu na celebração, e existe na celebração a possibilidade de nós colocarmos aquilo que nós estamos precisando e aquilo que nós estamos agradecendo. Mas também nós podemos rezar pelos nossos que estão convivendo conosco, mas também por aqueles que já partiram. Por isso, neste momento, nós vamos ouvir as intenções que vocês enviaram e que nós colocamos no altar do Senhor. Mas neste momento, em unidade, em celebração da fé, nós queremos dizer o nome de todos os falecidos e as outras intenções também que chegaram até nós nesta semana. E as intenções são as seguintes: Intenções da Santa Missa, em memória de Ivo Pianegonda, família Fórmulo e família Mari, Ataliba de Ávila, Mafardo Lionso, Isidro Daronco, Ettore Mesacasa, Pai Ervino Vescovi, Caio Fernando Scher, Luiz Carlos Vescovi, Alessio Vescovi, Alício Rosolém, também pela alma de Valmir Carolo, a pedido de sua família, Elizabeth Carolo, Ana Paula Carolo e Ederson Inácio, por Braulindo do Carmo de Abreu, pela saúde de meus pais, Natalício e Laura Marcante, a pedido de Elizabeth Carolo, para minha 24 anos de falecimento de Rosa Guerini e João Reque, para meu amado pai Luiz Carlos Burati, José Edmir Bornia, Rodrigo Fernando Polesi Boschini, pela saúde de Valmor de Souza, pela alma do meu pai Lúcio Pereira Freire. Peço a misericórdia e o perdão para o meu pai Euclides de Bastiani. Peço pela saúde do meu esposo Jadir Mazoc, pai de nosso filho Júlio César Mazoc. Segundo ano de falecimento de Alvin Zanetti. Terceiro ano de falecimento de Raulino Dervil Espessato. 2 anos e 6 meses de falecimento de Lourdes Broqueto Ramos, e aos pais falecidos José Broqueto e Antônio Silveira Ramos. Bênção para os papais da família Moacir Basso, Wagner Basso e Márcio Daneluz, pela saúde do corpo e da alma da família, por todas as crianças, por todos os doentes, pelos idosos, por uma intenção particular. Sadi Vieira, Gladys Queix Vieira, Gui Martins e Vânia Martins. Carlos Lázari, Oswaldo Spiandorello, Sérgio Salvador, Carlos Spiandorello. Saúde ao meu marido Maicon e ao meu pai Alaerte, para que possamos comemorar este dia por muitos anos, em homenagem ao Dia dos Pais, para o meu falecido pai José Antunes da Silva, Antônio Liberato Zen e Dalva Ravanello Zen,
pela saúde física e espiritual de meu pai, para todos os pais da minha família e para meu esposo, para meus padrinhos falecidos, Leutério e Silvio, pelo meu pai natalício marcante pela passagem dos Dias dos Pais. Também Reinaldo Guiotto, Hugo Guiotto, Gerci João Furlan, Antônio Carmelo Boss, Francisco Furlan Filho, Evilásio Paiva do Nascimento, Marcelo Bezerra, Everton Damasceno, pela união de minha família a pedido de Elizabeth Carolo, pela saúde de Elizabeth Carolo, Ana Paula Carolo e Ederson Inácio, pelo meu pai que está no céu, José Araújo de Castilhos, que ele descanse em paz, e para todos os pais abandonados e os pais falecidos, Ilírio César dos Santos, 1 ano e 3 meses de falecimento, Antônio Moreira, Terezinha Andrade, José Vargas, Ercilda Andrade, pelo meu irmão Laírton Luiz Marcante e pelas crianças Julianos e Miguel Brickman, para o anjinho da guarda os proteja sempre, pelo meu falecido pai Mário Barbosa, pela alma de Valmir Riciere e Dália Carolo, Jussara Zotti, pela saúde de Valmor de Souza e pela saúde de todos os pais, saúde para meu pai. Pai falecido Hélder José Boeira Bassualdo e avós falecidos Luiz Carlos Bassualdo e Arlindo de Castro. Pela saúde de Cristiana Cani, pai falecido Cláudio José Duarte, pais das famílias Duarte e Reis, a meu pai Lidorino Broqueto, todos os pais que estão junto ao pai. Pela alma de meu irmão Alcione Marcante e todos os falecidos das famílias Carolo Marcante e Antunes, Dante Antônio Miquelão, José da Silva Arleida de Lima, Arnaldo Dalenogari, Valderi Minuzzi, Igor Ribas da Silva, Darcy de Souza, Américo Pauletti, Oscar Bassichetti. Primeiro ano de falecimento de Alexandre de Valle. Missa pela alma de Wilson, Wilder, Valdir e Valder Quadros, pede Irone Quadros, Humberto José de Almeida. Orações em memória de Leopoldo Jequelin, pai de Luiz Carlos Jequelin, Domingos Faquim, pai de Clarice Jequelin, graças pela vida de Luiz Carlos Jequelin, pai de Lucas e Júlia Jequelin. Humberto José de Almeida, Valdir Giardino, pela saúde de meu pai Danilo José Zanrosso, de meu sogro e de todos os pais que se fazem presentes na vida de seus filhos. Pelo meu pai Hélio, pela saúde do Gustavo para conseguir emprego e uma graça especial. Muita saúde e união sempre na família Schwartz. Por mais avós, pelos avós falecidos José Zanrosso e Olímpio Oliveira. Peço orações por minha família, em especial pela saúde de meus pais Mário e Lourdes Zene Possamay, que eles sejam santificados pelas graças da querida mãe. Por minha irmã Sabrina Inês Possamay, que a mãezinha atenda suas intenções particulares. Mãezinha, peço que interceda por meu emprego, me ilumine nessa nova jornada e agradeço muito por essa nova oportunidade. Interceda pelos meus 2 processos judiciais, que eu tenha a devolução de todos os valores pagos às financeiras o mais rápido possível, pois esse processo se estende há muitos anos. Mãe, te peço também para que eu tenha um companheiro para construir minha família, alguém que me ame muito, que seja meu amigo e parceiro. Você sabe, mãe, do imenso carinho que tenho pelo menino Luiz Alberto Maganin e do quanto estou sofrendo sem ver ele, que sua mãe e sua avó se compadeçam e permitam que ele venha à minha casa novamente. Mãezinha, cuida do meu Luiz, que ele consiga aprender na escola, que tenha muito respeito com as pessoas, que seja um menino do bem. Peço por minha irmã Valquíria Ângela Baldasso por suas intenções e que abra seu coração para o bem. Peço pelos bebês Mateu Beleboni e Luca Beleboni, por seus pais Thaís e Jean Vinícius, para que sejam iluminados e protegidos pela mãe. Pelas intenções particulares de Ismael Maganin, que a mãe o proteja e ilumine em sua vida. Agradeço por tantas graças recebidas em nossa família. Amém. Pelo aniversário da Daniela Zanrosso, que siga olhando por nós do céu onde habita.
pelos falecidos Lourdes Acadroli Pagliarini e Luiz Pagliarini, pelos falecidos João Batista Zeni e Maria César Zeni, pelos falecidos Aquilino Trombini e Anair Zeni Trombini, pela falecida Miraci Silveira Zeni, pelo falecido Armindo Zeni, pela falecida Sônia Zeni, pelos falecidos João Possamay e Elvira Cavalli Possamay, pelo falecido Domingos Possamay, pela falecida Marisa Possamay Dal Castel, pelo falecido Selvino Possamay, pela falecida Iva Vila Possamay, pelo falecido José Baldasso, pelo falecido Gilmar José Capelari, pelo falecido Padre Olderico Pedroni, pelo falecido Frei Ronaldo, por todos os falecidos das famílias Zeni e Possamay, pela falecida Maria Elvira Montemagiore, pelo falecido Sérgio Misturini, pela falecida Elvira Dupont Possamay, pela falecida Vitalina Bartelli de Luca, pelo falecido Jacinto José Zeni, pelo falecido Ruiz Comazão, pela falecida irmã Devilde Terezinha Zeni. Em memória de Paulino Jerônimo Taufer, pela saúde de meu pai Ari de Conte e do meu marido Alexandre Pierre Donat, Roberto Dalcortivo, Paulo Dalcortivo, Pedro Gilberto Meyer. Bênçãos de paz e bem para meu pai César Freire, pelo seu dia, bênção e proteção para minha filha Maria Eduarda Freire Lins. Peço pela minha recolocação profissional que Nossa Senhora de Fátima me abençoe e fortaleça. Liliane Freire. Em memória do pai Aldair Zavascki, Aristides de Meira Góes, Ademir de Meira Góes, Antônio Ademir Alves, Fernando Solimar Silveira, Hilton José Rodrigues, Edgar Augusto Friedrich, Luiz Teodoro Ferreira, por todos os pais vivos e todos os que já não estão entre nós. Amém. Pela saúde de meu pai Agostinho Cruz e de minha mãe Clélia. Também Celino José Ávila Pereira, falecido em 2020, pelo Dia dos Pais, que Deus sempre os abençoe por todos os pais falecidos, pela saúde, pelo aumento de nossa fé e esperança, Simone Lisandra Kell. Para meu pai Alceu Weber, 4 anos sem sua presença no Dia dos Pais, saudades que esteja junto do Pai, nosso Senhor. Pela saúde de Laura, Tobias e Viviane, pela saúde de Isolde e Lone, pela saúde de minha mãe Lidonisa Weber e meu irmão Eliseu Weber, falecido Luiz Dalzotto, Daniel Dalzotto, Luiz Castro e Luiz Pelissari, pelo meu pai Oreste Rec, que está num plano de luz, meu irmão Omir Rec, tenham a paz. Luiz Rosalino Argenta, desejo muita luz, saúde e agradecimento ao meu pai Antônio, meu avô Antônio e vô Davi. Vocês fizeram muito pela família. Tio Walter e tio Henrique também, minha gratidão. Rogério Luiz Luciano, Valdemar Antônio Luciano, Alcides Zago e todos os falecidos da família Luciano. Pela saúde de Rodrigo Marcelo Dani, pelo pai falecido Ângelo Marim e Ernesto Bortolotto, 1 ano de falecimento de Osvalda Tiepo Marim, José Doílio Nunes, Luiz Clóvis Corso de Souza, por todos os pais falecidos das famílias de Égide Boff Vicense e de Romualdo Giocondo Vicense, por todos os pais, especialmente pelos pais das minhas netas e neto. Missa em honra meu pai João Luiz Andriolo e para meu irmão Roberto Camilo Andriolo. Salvador Jânio Nunes, falecido José Pauletti, André Pauletti, Ederson Zulian Nunes, Adelar Pauletti, Jacó Matana e todos os pais, pelos falecidos Henri Frisson e Normélio Schor, Adão Rodrigues de Souza, da Rosa, Idir Sasso, Francisco Portela Neto, Luiz Carlos da Silva, Laior Brum. Primeiramente agradecer pelas nossas vidas e peço pela reconciliação do meu irmão Flávio com meu pai Eli e com a minha irmã Irene. João Alves de Oliveira, Roberto Alves de Oliveira e Otto Nes. Paz na minha família.
Darcy Minella, Sérgio Minella, Rubem Vescovi e Rui Sgarione, Luiz Teodoro Ferreira, Carino Rec. Também pelo descanso eterno de Dervil, Pedro Vivan, Ayrton Vivan, pela saúde das famílias Ledur e Vivan. Missa falecido Adail Francisco da Rosa, Manuel Edson da Rosa, Márcio Nazareno Nunes Honório, Maria Albertina Nunes Honório. Aos pais falecidos Ricardo Dione, Manuel Teixeira e Orfides Eulálio, pela saúde e proteção de Marcos Marques Teixeira e toda a sua família, na intenção de Arnildo Dallagnol, Nelson Fiamingue, Andreus Valim, José Valim, Epaminondas Valim, Edson Domingues, Luiz Fernando Fiamingue. Pela passagem do Dia dos Pais, bênçãos para Elias, João, Cladir, Leodir e Ademir Bono. Pela alma de meu amado pai João Rodrigues, falecido em 2007, pelas almas dos meus pais falecidos, Alzerinda Clara Tafarel, e por meu pai Geraldo Tafarel, lembrando sempre do pai amoroso que sinto tanta saudade, jamais vou esquecer, principalmente nessas datas comemorativas. Manuel Edson da Rosa, Antônio José Perger, pela saúde de Carlos Antônio Ricci, Pedro Dondé, João Dengo, Albino Dondé. Pela minha família e pela conversão do meu filho, por todos os pais vivos e falecidos, Armando Ismanioto, pela conversão e libertação de Nicolas José Negroni da Silva, pela alma de Bento de Souza Quadros, 19 dias de falecimento, Nestor Francisco da Silva, pelos pais e por todas as famílias, Deus abençoe com muita saúde. Para todos os pais falecidos, Luiz Carlos Tizot, pelo meu pai Hildo Hélio Tasca, que descanse em Deus, ao querido pai Lucas Clóvis da Silva, que há 13 anos comemora o Dia dos Pais ao lado do Senhor Jesus, pelo falecido pai Reinaldo Antônio Reginato, saúde física e mental, equilíbrio e serenidade para Sheila Santini, Dagoberto Paz de Camargo, Almir Pedro Santini, Lídia Santini, Diego Santini e Kathleen Santini Rodrigues. 4 anos de falecimento de Roberto Lone da Silva, Nova Petrópolis. Filhas Débora, Suzana, Sandra e Roberta. Pela alma de meu falecido pai José Deves. Pelo meu querido Francisco Tician. Pelo 30º dia de falecimento de Mateus Veadrigo Tisato e por todos os pais que partiram, pede a família, para a recuperação pós-cirurgia dos olhos, para a cirurgia segunda de minha mãe, para toda a minha família, em especial meu filho, saúde, paz, serviço na usinagem e na oficina. E não posso deixar minha gratidão a Deus por toda a minha vida, pelo falecido pai Egon Andres, pela saúde de Nelson Coultro e de toda a família Coultro, pelos pais que estão doentes ou hospitalizados, pelos pais que estarão trabalhando no seu dia e por todos os pais das famílias Antonioli e Maggi, pelos pais falecidos, em memória do meu pai Antônio Teles Paz, filho mandado por Jaqueline Teles Paz dos Santos. Missa para meu falecido pai Hermindo Coelho, para a alma de Vitório Lilita Douzan, homenagem a meu pai José Gregolon, que está na morada de Deus. Proteção, saúde e paz para Valdir e Jandira Novelo. Proteção, saúde e paz para Silvia, Eduarda e Simone. Muita luz aos falecidos Emiro e Lourdes Menegoto. Pelo 11º mês de falecimento de Adenir Machado, nosso pai querido. Carlos Fernando Simões de Almeida, Aldo Estela, Dorival Simões de Almeida e Iracema Franco de Almeida. Para os pais Manuel Jorge Veiga de Lima, Antônio Basso e Edemar Piovenace. Pela saúde de José Maria Porangaba. Para meu pai Anselmo Pazeto, 24 anos de falecimento. Falecidos Ângelo Araldi e Homero Reichert. Pela saúde física, emocional e financeira de Thales Acker, Benício Acker, Vitória de Bus e família. Meu pai Nazareno Piroli e meu irmão Carlos Alberto Piroli.
Policarpo Mota, Leocádio Kramer, João Oliveira, Olímpio Pereira de Almeida. Em memória do pai João René Afonso e da mãe Marlene Tonet Afonso, pedem as filhas Luísa e Siluê. Pai José Antônio Coloriti, pela saúde de Pedro e familiares, sacerdotes, Papa, paz mundial, almas do purgatório, Felipe, família e intenção particular. Peço orações pela saúde de Lídia Pelicioli e pela cura e libertação e salvação da família de Ivo Pelicioli. Que Nossa Senhora cubra todos nós com o seu manto. Amém. Pela recuperação de Carlos Flores, Aleixo Ravanello, Darcy Ravanello, Nadir Antônio Ravanello, pelo meu falecido pai João Dalpiazzi e meu sogro Silvino Quinastra. Gostaria de pedir missa pelo meu falecido pai há 17 anos, para todos os pais falecidos e também os pais vivos, que tenham sempre boas condições para guiar os filhos. Pelos filhos de Andriele e Maurício Scopel, Luiz Francisco Froscarini e Valdecir Scopel, para minha filha Bruna Dapper Morovski, saúde, conversão e emprego para a causa judicial de Ângela Maria Dapper e Regina Dapper Fagundes, para todos os pais, pelo equilíbrio financeiro das pessoas, das nossas famílias Dapper Fagundes Rambo, por um emprego Augusto Dapper Rambo, por conversão Gabriel Fagundes. Reza por 7 anos da partida desse pai Roberto Júnior Baldim. Peço por meu pai Zenor Mateus Tondello, falecido há 7 anos. Rafael Santos Pezzi em memória, Dionísia Perini e Alfredo Ricardo Perini. Pelos meus pais já falecidos Alcides e Lourdes Postali, pai Werner Stricker e a todos os pais das irmãs da comunidade São José. Pela minha saúde, que eu voltei a caminhar sozinha sem a ajuda de outra pessoa. Pela saúde e proteção de meu filho e minha nora, pai Pedro Rodrigues da Silva. Pelas necessidades e proteção de meus irmãos e suas famílias. João Batista de Melo Lobo, Aquiles Girelli, Ricardo Girelli, Romildo Luiz Arcari, Celso Lobo, Joaquim Pereira de Lima, por todos os pais que vivem nas ruas, Paulo Eduardo Martini, falecido, pelos falecidos Nestor, Miriam e Paulo Curra, por todos os pais já falecidos, pela saúde do Dr. Eric, tão querido pediatra, pelo meu pai Mário Canal, pedindo-lhe saúde, pela saúde de minha mãe Dolorina, Ari Vedóia dos Santos, pelo meu falecido pai Teodoro Munerão, pelo meu falecido esposo José Galafassi e por todos os pais falecidos. Ao meu falecido pai Pedro Xavier Ferreira e meu tio Ademir Moreira do Nascimento, pelo meu falecido pai Pedro Vames, Deoclésio Hilário Camati e Domingos Rec, pelas almas de Luiz Vieira da Cunha, Celso Vieira da Cunha, Alfredo Leontino Ros, Eduardo Vieira da Cunha e do Mundo Apolo Duarte, pelo pai já falecido Humiro Castilhos de Lima, 3º ano de falecimento de Antenor Pitt, também por Renato Barcarolo, Alessio Pazini e Adilson Faquin, pelo falecido Valdomiro Domingues. Peço pela alma de meu pai Firmino Bis e meu irmão Pedro Bis. 6 anos e 6 meses de falecimento de Lilita Terezinha Rosa Dolzan, Jaci Antônio Rec, Avelino Rec, João Batista Boeira de Lima, Pedro Rodrigues de Oliveira, Camilo Sonda e Lois Sonda, João Maria Finger de Souza, Ernesto de Souza, Fermino Souza e Antônio Bueno Souza, pelo falecido Vitório Silvio Dolza, Júlio César Dolzan, Luiz Carlos Dolzan, Tânia Mara de Lira Roldon, pelos falecidos da família Dolzan, família Rosa, família Lira, família Mota, família Pimentel, família Comirã, pelos enfermos, almas esquecidas, pelos refugiados. João Pedro Pereira Reis, Ercílio Pereira dos Santos, Luiz Lumertz de Jesus e todos os pais falecidos. Pelo meu pai Aloísio Eichner, familiares, parentes, amigos e conhecidos falecidos e os que não são lembrados. Missa para meu pai já falecido, Newton Pires. Intenção de missa pelo falecimento de meu pai Irineu Luiz Carraro.
pelo meu pai Olímpio Teuvino Felipe, meu sogro Oldemiro Zanotto e todos os pais falecidos, Stanislau Rosa, Isolina Silveira de Camargo, Arseno Vargas de Camargo, Dorvalino Suliani, Ida Cecília Ecker Suliani, Ernesto Suliani, João Carlos Ferreira da Silva, Adir Ferreira da Silva, João Maria Rodrigues da Silva, Paulo Ricardo da Silva Ferreira, Heloísa da Silva Ferreira, José Luiz Antunes Ferreira, Elizabeth Scaraboto Pereira, Gilcondina Silveira de Camargo, Luiz Renato da Silva Nestor Tonella, pela saúde do meu pai Paulo Rec e do meu esposo Carlos Alberto Pereira, Rubens Candeia, Maria de Lourdes Canquerino Candeia, bênção para os meus filhos, bênção para minha mãe, proteção para a família, proteção para empresas e negócios, pelo meu pai falecido Carlos Adir de Souza Dicon, por todos os pais falecidos, em especial o meu pai Hermindo Emílio Toscan, que possa estar junto do Pai Celestial, pela saúde gentil Rossato e pela boa convivência com a família, para o descanso eterno de meu pai Luiz Elias Cartelli, pelo falecido pai Albino Bruneto e pela cura e recuperação da saúde de meu esposo Claudecir, e pela saúde e proteção de meu filho, e pela minha vida e saúde, pela saúde da minha mãe Maria Sogari, pelo falecido pai Daniel Maffei, João Salvador, Jean Salvador, pais falecidos da família Salvador e Correia, pelo pai falecido Osni Teixeira da Silveira, pelo falecido Antônio Lionso, por todos os pais falecidos da família Maffei, falecido Amândio José Correia, Domingos Salvador, Adelar Correia, Eduardo Correia, Mário Correia, pela saúde do meu pai Afonso Araújo e do pai das minhas filhas Ney Afonso Pereira, para os pais Euclides Triquez, Juliano Triquez e Anderson de Souza, e para todos os pais muita saúde, e também Darcy Rodrigues da Silveira, Dagoberto pede uma bênção especial para o seu trabalho e muita saúde e paz para seu pai Dornelles, Leomar Jesque, Ilmo Jesque, Arnoldo Viegan, Leovaldo Jesque em memória, pela vida e saúde de Diego Ricardo Almeida Pereira, Euclides, Célia, Cláudio, Vanderleia, Lucas, Mateus, Cecília, Iraci, Verônica, Silvana, Luciano, Pedro, Gabriel, Daniela, Caroline, Nelly, Isidoro, Suzana, Carlos André, Andrei, Mariana, Maria, pela saúde de Nelson, João Maria Sutil de Oliveira, Valdir Antônio, Luciano, Miguel e Jair, falecidos José Iricier e todos das famílias, falecidos José de Bortoli, Iricier e Vacari e todos falecidos das famílias, pelas intenções de meu pai Avelino Lopes Boeira e de meu marido Jorge Vitor Baldini, já falecidos, Jorge Gomes, Alessio André Orlandim, Cátia Regina Orlandim Lopes e Inês Gomes, em homenagem e agradecimento a Davi Mapelli pelo nobre papel de pai que exerceu, Felisbino Gargione Lisboa, a Diovaldo Camargo Gonçalves, para meu pai que faleceu há 11 meses, Clésio Pereira de Mesquita. Reza para Heraldo da Silva Godoy, falecido, era um pai maravilhoso. Hugo Cobel, João Camassola, Pietro Camassola, Marcos Camassola, José Camassola, Neuri Pelizaro, pela saúde de Rodrigo Marcelo Dani, pelo meu pai Saturnino Varela Ruas, meu pai Ulmiro Castilhos de Lima, por todos os pais falecidos, em especial pelo meu Percy Almeida Guerreiro, Valdes Cardoso, Suzenaide Amaral Cardoso e Giovana Cardoso Zucco, Solange Long, Aline Libardi, Cristiane Libardi, Lívia Libardi, Enzo Libardi, Ana Luísa Libardi, Vicente Libardi, Daniel Castanha, Rafael Libardi, João Bono, falecido, para meu pai falecido Francisco de Paula Lucene, para meu sogro Albino Sacaro, pelo falecido Euclides Zancan Vila Flores, pelo meu pai falecido Remy Cavagnoli, 2 anos e 7 meses, para meu pai Zeferino Han, em plena jovialidade aos 93 anos, falecidos Stanislaus Gaieski e Leonildo String, emprego e saúde Edmar da Silva Souza,
pela alma de meu pai Ercelino Souza Velho, por Leopoldo Schloff e João Atzler, pais falecidos, e por ação de graças a pedido de Leopoldo e Irene Schoff. João Spegen, em memória para nosso pai Milton Antônio Trentin, de Eduardo e Evelyn. E também para Eduardo Trentin, primeiro dia dos pais, em memória do meu pai, Ulisses Vargas da Costa, falecido em 12/2/2012. Saudades, Jandir Zavarese de Costa e irmãos. Pela plena recuperação da minha mãe, Sueli Branzalizer Ribeiro, de 77 anos, que está no Hospital Pompeia, após cair e fraturar o colo do fêmur. Que Nossa Senhora de Fátima fortaleça e abençoe Maria Neves. Que Deus abençoe, paz e bem. Luiz Alves Rodrigues, Almirante Trish, Altamir Rodrigues Antunes. Para meu pai, Claudino Verona, falecido há 36 anos, pela saúde de Loire Ceconello Verona e pelos 13 almas do purgatório mais necessitadas. Ao meu pai já falecido, Júri Pereira dos Santos, André Pinheiro da Costa, Adelar Pinheiro da Costa, João Boeira de Araújo e todos que já partiram. Meu esposo Cláudio Simoneto, meu pai Walter Piccoli, meu sogro Avelino Batista Simoneto. Pai falecido Valdemiro Antunes do Amaral, meu pai Odacir Boeira, meu sogro Vivaldo da Silva Borges e Onoferino, para todos os pais da família Borges, Boeira e Nadal, que já são falecidos, Darcy José Antunes e Jairo de Prímio. Peço saúde de todos os pais, em especial pela saúde do pai dos meus filhos. Falecidos Nadir Weber, Mário Geller, Denise Baldasso, Leni Baldasso, Avani Baldasso, Santo Baldasso, Ivan Baldasso, Vitório Weber, Camilo Cecconi, Sérgio Onze, Orlando Weber, Máximo Weber, Eloy Zago, Hermínio Catusso, Valdir Menetrier. Certamente muitas outras intenções chegaram, principalmente quem escreveu, não escreveu dentro desse link, fica difícil reunir todas, mas nossa prece sobe aos céus por todos os pedidos. Paz e bem. Depois de termos ouvido todas as intenções, nós não podemos esquecer de algo muito significativo. Deus escuta também nosso coração. Caso alguma intenção não tenha sido lida, olha só, Ele sabe, através do nosso pensamento, dos nossos sentimentos, Ele sabe o que brota do nosso coração. Por isso que tudo sobe ao céu. Então que bom termos rezado por todos esses que são tão caros para a vida de vocês, tão importantes, e que vocês têm tantas saudades, que nós temos saudades. É maravilhoso rezarmos juntos, apresentarmos ao Senhor todas as intenções. E para concluirmos esse momento das intenções pelas quais foram celebradas as missas e a missa que cada um participou também, vamos pedir ao Senhor que nos dê a graça de permanecermos sempre unidos e que a gente nunca se distancie do céu. Aqueles que já partiram continuam aqui conosco de um outro jeito, agora em nosso coração, mas também na comunhão final, que é a comunhão dos santos, a comunhão com todos os nossos entes queridos, com todos os nossos entes queridos. Por isso, juntos, agradecidos, rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Sobre todos nós, a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado a todos vocês. Paz e bem, santa alegria.